desejar. Era este belo povo, não me canso de saudar. A todos vós de novo, neste salão bela gente, que parece tão real. Está tudo contente, vivendo o carnaval. Não queremos parar, porque somos vaidosos, enquanto poder dançar, e não nos chamem idosos. Isto não é vaidade, digo no meu cantar. É mais uma saudade que nos faz aqui voltar. Esta bela tradição que não nos sai da ideia, bate forte no coração, sangue que corre na veia. Abraços ao velhinho e uma forma tão fagueira, seguimos o seu caminho no carnaval da Terceira. Vamos contar, podem crer que é verdadeira. É água que foi faltar, coitada da cabeleireira. E lá se chama o serviço para o drama deixar. Felipe perde o juízo com água para catar. Se elas quisessem ir embora, elas tinham era que pagar o preço que têm. Oh, altura se gestou, porque só vou fazer um desconto de 50 pessoas. Papi, já é papá. E alguma precisa de tua? Passa-se para as tias de sonhos. 50% de desconto? Tu vais trabalhar para a caseira. E eu, com tanto, tenho que fazer. E sempre nunca mais te aparar. Oh, como homens? Tu todo o dia na base não te fazes nada, mas chegas a casa muito casado. Olha, comigo tu não tens casado. E eu, quando chego a casa, é uma confusão, com tanto que eu tenho para arranjar. Oh, é a pequena para levar a educação. É o pequeno que nunca me larga da mão. E tenho os animais para tratar. Oh, Fux, vai para si, desconto que eu estou a fazer. Passa e sopa este vinho, ela mais vai acontecer. É que também vai ser sempre a andar. Corta aqui, corta lá. O educador estão para lá com a banheira das escangadeiras. E conta que tanto. E para as velhas, corta com o sapato. Olha ali a água a derramar e é mesmo no cruzeiro. Ei, o que vamos cavar que isto faz o dia inteiro? Logo vinha cavar e a máquina que devia escavar está parada, falta dinheiro. A câmara está a ter-se até com a gente. Este lugar é muito perigoso. Tem duas sociedades e um clube ao pé. Oh, Mário, olha, tu vais fechar a água ali ao pé do Monte Pinto. Que eu vou ficar mais por aqui. E levas este sinal e mete a 10 metros dali. Anda lá, mas tens parado, está muito fruído. E eu, como tenho mais agilidade, eu vou meter este ao pé da sociedade e aproveito a entrar para tomar café. Oh, minha Nossa Senhora, estão a ver? Oh, só vem esta gente. E já estão a balar. Bom dia para si, senhor presidente. Bom dia, sujeito. Não custa nada cumprimentar o seu serviço. O seu trabalho não é pesado, mas o senhor, se tivesse o nosso ordenado, também se ia queixar. Oh, vai-se-me com os dois. Vai-se-me com os dois. Vamos começar com os dois.
Agora bora trabalhar. Está bem, a gente vai dar conta de casa. Ajuda aí para o Fael. Já, já. Anda cá atrasado. Estava para o Fael. Estão a abonar a assembleia, porque não há... Agora a gente trabalha... Ganha um dinheiro de investir... E trabalha a gente... Oh, mãe! A água está cheia! Venha vestir em mim! Olha, já estou muito cansado! Vamos um bocadinho à esplanada! Thank you.
fecharam a água para dentro. Mas para aqui quem vive há-se o dia inteiro. É porque aquele pessoal da Câmara trabalha devagar, devagar, devagarinho. Oh, mas então tua água vais ter que arranjar. E tu que pressa por ter cheio. Em casa da Adélia nunca costuma faltar. Tu com o Mordês vais com tu e quem tem tanto de fazer? André, eu vou gastar anos de guerra a fugar. Oh, o Mordês vai apertar em água. Nem que seja a soca. Não me quero saber. Mãe, o quê? Olha só o que é. Mas quem é que tu estás a falar? Ninguém em particular, vocês são muito egoístas. É quando eu chamo da Olha já que me tapar o olho, mesmo que é normal. Não vou ser a terceira. Ninguém tem nada de ansioso nesse dia. É, temos que fazer coisas mais cheias de com todas as esquinas. Ah, minha amiga, mas eu não sabes que eu. E parece que estou amanhã à porta, estou louca na nossa ilha. Aqueles pares que andam a dar uma outra tentada. Ouça lá! Está enfiado agora o tempo a lançar com ele? Não chuta! Está tudo com o senhor daqui! A senhora chega de aqui para todos os dias, mas que fonte bastava para dá-lo? Eu farto de trabalhar.
O que é que tens, meu filho? Estás a trabalhar. Isto ainda falta uma coisinha e está muito interessante. Ó, Jair, tu quantas vezes já foste ali à sociedade? Uma, duas, três. Eu vou lá às vezes que preciso. Oh, é que tu estás aí a ficar numa ansiedade, tu ainda vais ficar com problemas aí. Não é apenas nisso, eu vou lá às vezes que for preciso, ainda gosto de andar sozinho. Oh, e andamos nós todos a descontar? Nós vocês. Nós todos a descontar para malandros sustentar como eles estão aqui à nossa frente. Oh, Felipe, até que estás atrapalhando. É melhor ir andando, malandros não é só a gente. Estica aí a mangueira, tem muita água aqui. Estica aí a mangueira. Vai a água para a cantoneira, vai? Oh, então vai começar a andar e há por isso amanhã. É melhor não ficares parado, isto é exercício e só te faz a banca. Bagadeiro. Tem que ter muita arranha, e tu não sabes nadar ainda, por cima. A gente está a ver se tira essa água, Zé. Você não aguenta aqui, que é para a gente ver se desvia a água aqui da cova. Olha, não liques, para mordas, não liques. Ai, minhas amigas, tu derrame estamos tratando. Para ligar a água e isto no qual, deixem só peço, é que nunca falte na casa de bar de nenhum salão os dias de carnaval. Vocês já viram, toda a gente a evacuar. Aqui vai acumulando de tal maneira que depois começa a enjoar que não há pouca brincadeira. Está feio. É, ó. Pensado. Isto foi uma brincadeira. Ah, ó. Pensava. Eu é que sou o patrão. Pensava, eu sou o patrão. Ah, oh, ok. É. Olha, essa gente. Ai, o que tem cartaz? Já não. Ai, meu Deus. Chama-se faltar aqui a ferramenta de tangia já feita. Está tudo aí. Essa gente está a ter paciência. Lavar só em caso de emergência e só as partes essenciais. Tais como as axilas, o rabo e as brilhas, incluindo os genitais. A senhora não sabe o que é o genital? O rabo é a padaria. As brilhas é. As brilhas. E os genitais. Genitais é o tal canal. Oh, mais um pouco. Antes que ele leve uma tareia, meu, salta para a carrinha. Salta para a carrinha de peça que para hoje está feito. E vocês, oh, senhores, por que estão aí para cima a me chatear? Você não tem que fazer em casa? Ai, minhas amiguinhas, enquanto não houver agulha, é só com um pano alagado e com cheiro.
Ai, que eu tenho minhas guerras, é pá. Ah, o que você quer fazer aqui? Eu arranjo as filhas da nossa, que uma vez asiata, um dinheiro que estou, eu estava a levar na cabeça porque eu nunca vou. E ela já estava cá. A dona do pessoal está sozinha. É, espera lá! Até descansa aqui. Eu disse que acabei de ver esta cadeira. Ah, vem, puxa para ela. Isto para fazer, está muito recelo, isto para fazer um brinquedo para a sua trabalheira. Estica! Isto está bem enjoada, tu tens novas por bem! Abre-te nos meus pés! Eu nunca sou tão pouco assim! Isso é muito bom! Isso é muito bom! Primeiro, melhor, não é mesmo a semana passada! Semana passada? Isso não é falta de alguém, não que é? Há uma das leis! Isto é uma urgência! Esta gente está. Ai, que era mais um evento! Isto é que sim? Por favor! Ácio! Isto é uma problema, só o podes apoiar, não é mais da turma da tua mãe! Qualquer dia estás de boa! É, mais cabeças para levar! Oh, Luzana, tu tens dó de mim! É que estou farto de acertar! Essa água não estou mais bem vindo! Anda lá que muita tem mais triste! Despeja-se aqui na banheira! Traz para uma vez que isto para ti uma brincadeira! É filho, tu vai, mas apoi! Olha cá! O único que vou ter que aquecer é água para essas duas cafezinhas. Ah, pois com certeza, meu amiguinho. É que entrar no baralho de vida amiga lindinhas. Creio. Oh! E agora? Isto é que mexeu! Oh! Isto pode dar que mexeu! E vá, estou com o cabelo mais branquinho! Não precisa pedir! Isto não pode ser! Tu vá fazer com água aquecer e não uso mais que a gente se rapou! Tu pô mordas pesadinhas! Tu não vês que elas querem capinhas para entrar no salão! É, minha mãe já decidia que a mãe não faz mal! E elas até ficam mais assiadas. E nesses dias de carnaval, essas duas vão andar sempre desempatadas. Não há pior que entre eles. Alexandre, isto é uma vez que eu vou. Ainda posso dar cabelo dessa maneira. Mas que cabeça? Tu vais-me desculpar. Mas a tua mão está no teu trevinho. A mão, cana. Ai, que azul. Ela até vai estar a trabalhar lá bem de ti. Ai, que azul. Alexandre, eu vou sim. É que o mundo a gente sim está bem mais frio. Ai, é muito bem. Pensa que eu ganho. Ai, que a barra está a ganhar. Oh! Para isso as velhas estão sempre prontas. Dançam até de manhã e nunca se queixam de nada. É, mas fosse para ficar lá com o tatuado. Mas fosse uma pedra, ela estava a trabalhar. Olha, já não posso comer. Isto foi lá pronto, mas o bebê, a salva que não acabei de subir-se. Todos os pais que ainda se mal amanhã. Quem vou pagar na tarde noite? Tens que espalhar sempre de graça, banha, banha, banha. Ainda é bom? Ah, minha amiga, eu tenho dó, tenho os toques de mim. Agora está. Agora a minha vez vem de carnaval. E aí, isto é o meu rastro. Isto, senhor? Sim, senhor, que a Carolina dança. O arroz da minha avó. Assim.
O homem vai na nossa de carnaval lavar para o estômago.
tão bem. Mas o meu maior bichinho é ir de velhote, linho, qualquer coisa faz o bem. Muitos anos já lá vão, pisando palcos e terreiro. Ainda me falta uma paixão, é de estampas de salão, a puxar de pandeiro. Mas parece um bichinho. Por isso a Deus agradeço do fundo do coração. Eu não sei se mereço o pelo meu apreço nesta linda tradição. Um abraço e um beijo é o que eu mais desejo para o resto da vida. E do centro comunitário que nas lajes é residente, e a Senhora do Rosário e Jesus do Sacrário abraçando toda a gente.